Vamos abrir as caixas. Ele falou carne de sol, mas eu não sabia quais os componentes que iam agregar com a carne de sol. Então eu tive que pensar rápido, né? Quando eu vi que tinha abóbora capotiá e a castanha, aí a minha cabeça já foi a mil e eu já fui criando o prato na minha cabeça. Na segunda caixa eu me atrapalhei um pouco porque eu nunca tinha cozinhado com aquilo. Me deu assim mais tensão. Caixas reveladas maravilhosas, hein? A produção tá arrasando muito. A nossa gastrônoma, a nossa chefe, Carol, tá demais. Carol, e pra esse desafio, nós teremos... Iris. 35 minutos valendo! Vem! E agora? Dona Nilce, vamos lá. O que a senhora achou dessa caixa agora? Eu achei uma surpresa muito incrível. A senhora já trabalhou com cordeiro? Com massa folhada, queijo brie? Também não, nem também não? Então, olha só, posso lhe dar uma dica Pode de como ser. Vai ficar mais fácil Pode. Aqui a sua preparação? O cordeiro, ele é uma proteína que ele é muito sensível, tá? A gente não pode colocar ela muito tempo em cocção, na panela, porque senão ela vai ficar rígida. Ela tem uma carne que tem muita fibra. Então a gente vai selar essa proteína rapidamente, um minuto e meio de cada lado, acabou. A gente não pode temperar muito essa proteína para que a gente não roube o tempero, o sal, a pimenta, não roube, não mascare o sabor dela. Como a senhora tem que utilizar a massa folheada, eu faria um creme de queijo brie, cortaria o queijo brie pequenininho, misturaria com iogurte, um pouquinho de alecrim, e aí eu ia fazer tipo umas mini tortinhas, sabe? Porque a massa folhada, a senhora sabe que a senhora vai cortar, ela vai dar uma inchada, né? Ela vai crescer. Então eu colocaria uns 2, 3 pedaços em cima de cada, uma colher do creme. E aí a gente colocaria o cordeiro. E o queijo? Ah, entendeu? E o queijo? O queijo a senhora pode cortar ele pequenininho, porque o queijo ele vai derreter. Isso aqui é um queijo brie, ele vai derreter mais fácil. Tá. Tá? Aí o que a senhora quiser usar de acompanhamento aqui na proteína, tudo bem. Só que lembre que toma cuidado com a proteína, tá bom? Só pensando em fazer, empratar e entregar. Obrigada pela dica, chef. E agora? E você, meu parceiro? É o seguinte... A codorna eu faço de outra maneira, mais simples. Agora, não, mais simples, né? Só que presta atenção. Tu tem o figo e tu tem a massa folhada. A massa folhada. Eu vou te falar praticamente a mesma coisa que eu faria com ela ali. Eu faria uma geleia desse figo. Certo. Eu já cortaria ele agora, tirava a casca, botava ali cozinhar. Com um pouquinho de açúcar, um pouquinho de água. Você quer vinho? É. Entrava com um pouquinho de vinho. Vai fazer a geleia. O cogumelo portobello, corta ele, dá uma puxada com azeite. Tu tem shoyu aqui pra usar, certo, ó. Sei, dá uma puxada nele bem forte daquele certo. Jeito. O que, que a gente pode fazer com essa codorna? Fazendo. Tem um prato clássico que é um sarcófago. Que a gente faz como se fosse uma... Certo. Como se fosse uma torta de codorna. Eu vou pegar a massa folhada e vou fazer ela envolto da codorna. Entendeu? Eu faria ela meio agridoce, porque tu tem o cogumelo salgado e a gente vai ter a geleia de figo. E eu posso assar ele separado da codorna ou junto? Pode assar junto. Eu acho que dá uma pré-assada nela primeiro. Eu ia Tempera fazer... do jeito que tu faz, dá uma pré-assada nela. Fazer uma cama com isso aí, não? Isso, fazer uma cama, que aí ele fica crocante. O que que tu pode colocar entre a cama e a codorna? A geleia. A segunda já foi mais difícil. Porque o tempo é curto para fazer uma codorna. E a senhora, dona Márcia? Vamos lá, eu tô gostando do que eu tô vendo aqui, hein? O que vai sair daqui? Um escondidinho? Vou fazer um purê de abóbora. E vou usar todos os ingredientes. Todos os ingredientes. E uma salada de tomate. A senhora cereja. Vai dar uma desfiada nela, não? Vai servir ela assim mesmo? Não, eu vou servir ela assim. Boa! É uma peça bonita pra eu desfiar. Vai servir ela inteira? Inteira. Perfeito! E esse tomatinho, a senhora vai dar uma confitada nele ou não? Servir ele in natura mesmo? In natura. Vou fazer uma salada, vou pegar ainda lá cebola roxa. É, a senhora tem a feira do DB ali à sua disposição, hein? Qualquer dúvida, qualquer coisa, me chamem, time! Mas a dificuldade, caraca, é abóbora capotiá, eu ainda não tinha feito e foi a primeira vez.
aqui, a senhora tá fazendo umas trouxinhas de brie. Seu forno tá aquecendo? Dá arroz pra aquecer. Eu pedi pra senhora botar pra aquecer, mulher. Aqui a senhora fez o quê? É um creme de brie? É, de... com esse queijo e o iogurte. Tá, e a senhora entrou com o conhaque aqui no fundinho, né? O conhaque. Tá o conhaque aí. Já prepare sua assadeira ali embaixo, ó. Ó, tem uma assadeira ali à sua disposição. Verifique se o forno realmente tá aquecendo. Já era pro seu tá mais aquecidinho. A dificuldade que eu tenho foi só no, na massa. Olha só, faltam 17 minutos, tá, gente? Cuidado com essa proteína, baixa o fogo, falta 17 minutos. Não deixa essa codorna ressecar. Como o iogurte, eu acho o iogurte mais neutro, né? Uhum. O creme de leite a gente ainda sente um pouco de açúcar. Sim, sim. A senhora toma cuidado nele. Aí depois só dá uma prova. Na hora que a senhora já fizer a homogeneização, que a senhora misturar os dois, a senhora dá uma provinha. Então eu acho que a gente vai precisar corrigir um pouquinho o sabor. O sal. O sal. Tá. Tá bom? E o queijo finaliza ralando em cima. Ele a senhora pode entrar antes do iogurte, antes, que é pra gente ajudar a trazer aquele derretimento. No purê, então. Se ela não tivesse lá, seria muito difícil, porque eu nunca tinha feito nada com a chia. Faltando 12 minutos para encerrar o segundo desafio, Dona Dilce, pela primeira vez está fazendo um cordeiro. Primeira vez, nunca fiz. Como que a senhora fez esse arrozinho? Esse arroz eu fritei no alho e azeite, uma cenourinha, para acompanhar o cordeiro. Tá. E ali aquele molhinho? Esse molho é o molho de iogurte. Eu aproveitei o conhaque, iogurte com cebolinha bem gratinada. A senhora fez um fundinho ali da sua preparação no cordeiro. A dificuldade que teve foi só no, na massa. Aí depois que eu abri a massa, que eu vi que era folhada, aí eu já não tenho mais dificuldade. Entreguei até 4 minutos antes. Aí, chegando aqui na bancada do Célio. Aqui estamos no corre, né? A codorna já está preparada ali, frita. Eu tô aprendendo com você a fazer codorna. Codorna aberta. Você viu que ele já abriu a codorna, né? A produção trouxe pra ele inteira, ele já... Desossei, tirei os ossos do peito, né? Por causa do... Porque é mais sutil, ele é muito pequenininho, né, seu Célio? Então o senhor teve esse cuidado. Isso, tirei os ossos, desossei o peito. E aqui? Conta aqui pra gente, o que você tá fazendo? O brie, como é o nome desse aqui? Portobello. O Portobello, né? O cogumelo Portobello. Aliás, olha que cogumelo lindo que a produção preparou pra essa caixa. O figo, né? Figos verdes. Aqui junto com um shoyu. O senhor entrou com um bolinho de soja. Um shoyu, um vinho. Vinho tinto. Um pouquinho tinto. De vinho, que é pra... Pode entrar com um pouquinho mais vinho. Pra dar um sabor, fazer um molho, né? Você vai fazer um fundo ali. Isso. E a sua massa? Cima. A massa tá no fogo, já tá... Ó, como que vai ser? Com essa massa, tá? Como é que vai ser a... Como a é que massa, vai ser essa montagem? A montagem? O que o senhor pensou aí? Eu pensei em fazer uma cama com essa massa folhada, a codorna e o molho com portobello, com os cogumelos na lateral ou por cima da codorna. Vamos ver aí como é que vai ficar melhor, né? Eu colocaria embaixo. E o folhado em entre cima. O folhado e a proteína. Entendi. Então pronto, gostei da dica. A chefe foi muito, assim, pessoa fundamental em estar lá junto conosco para nos auxiliar. Olha só, ela fez ela grelhou. Mas ela tá tão suculenta, tá me parecendo olha tão... Olha o ponto dessa proteína, meninas. E aqui tem o vinagrete, né, Márcia? Sim. Vinagrete com o tomatinho cereja, bastante cebolinha e a cebola roxa. Uma combinação maravilhosa. O que você tá fazendo agora? Agora eu vou fazer o purê. Ó, aqui o ar-condicionado tá tinindo, mas olha como é que ela tá. Tô pingando. Pingando, pingando, porque é correria. Nossa, esse purê tá bonito, hein? A senhora vai entrar com um pouquinho mais de água aí? Pode ser leite, não. Aqui temos creme de leite.
Olha, a chefe Tayla cuidando. Obrigada, chefe. Da Márcia. Tem que cuidar do meu time, ela tá na correria, pinga, tá pingando, mas é porque é muita emoção, né, Márcia? Muita. Eu tô desse lado daqui agora. Aí. Dá uma viradinha no liquidificador, dona Márcia. Sim, ó, quando ele estiver batendo mesmo, aí a senhora faz assim, ó. Que aí o líquido vai pro fundo e a senhora consegue bater melhor. Vou deixar a Márcia continuar a preparação dela aqui. Vai sair, não se preocupe não. Sem ter dificuldade. Eu só controlei um pouco o nervoso e a ansiedade. Esse segundo desafio é o decisivo. Vocês sabem que o segundo desafio é sempre o que leva um dos participantes primeiro lugar e ele vai direto para a semifinal dessa temporada. Já. A senhora já terminou? Terminei. Prato já pronto, empratado. Célio tá no empratamento e a Márcia... Foi. Faltam 30 segundos. 30 segundos, temos, gente. Temos cordeiro. Tudo certo aí, dona Márcia? Temos codorna. Perfeito. E temos carne de sol. Eu vou começar a contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pra cima. Tempo esgotado. Parabéns. O segundo desafio eu achei pouco tempo. Eu gostei do tempo. Eu acho que o tempo foi de acordo com a proteína de todos os participantes. Vem comigo jantar, você que está em casa também, Iris, vamos experimentar? Vamos. A dona Dilce tem um toque especial na apresentação dela, não tem? Tem muito carinho, a gente percebe assim que ela faz toda a preparação, tem um toque muito forte de amor aqui, viu? Conta pra gente como foi que seu coração acelerou naquela hora que o Célio disse assim que a senhora ia cozinhar com o cordeiro. Sim, porque eu nunca cozinhei cordeiro, né? Nunca peguei o menu para cozinhar, então foi a primeira vez. Mas confiante, né? Porque eu tenho que enfrentar o que vier na caixa. Então eu fui com sabedoria e espero que esteja bom. Uma lição de sabedoria, né, da dona Dilce? Tinha que enfrentar o que viesse na caixa. Foi fácil? Foi difícil para a senhora foi trabalhar fácil, com cordeiro? Foi fácil. Foi mais tranquilo. Foi mais tranquilo. Que bom. Vamos mostrar o ponto do cordeiro? Aqui o ponto do cordeiro. Olha só! Rosadinho. Pegou as dicas da chefe, né? Na caixa da dona Dilce veio uma massa folhada da Natan Congelados. Como que a senhora trabalhou com essa massa? Eu fiz uma trouxinha com a massa, né? Coloquei o queijo dentro e pincelei com ovo e botei pra assar. Queijo brie, né? Queijo brie. E aí por cima passou uma gema. Ovinho, pra dar aquela dourada. Pra ficar bem douradinho. Ovos São Pedro, aqui presentes no The Box. E o molho? Delicioso. O molho, eu aproveitei o fundo do cordeiro, que eu grelhei, né? E aproveitei o fundo pra fazer o molhinho com iogurte e o conhaque. E o alecrim também, botei o alecrimzinho. E aí, vamos lá.
apresentação do prato, muito bonito. Eu sou muito visual, então já me conquistou. É, o ponto do cordeiro também ficou muito bom, tá rosadinho. Obrigada. Muito bom. O arroz soltinho, saboroso. É, esse molho deu um toque assim diferenciado. Toque todo especial. Parabéns, Júnior. Obrigada. Maravilhoso. Olha, vários pontos positivos. Maravilhoso. Vamos então à codorna do Célio. Vamos ao segundo prato desse segundo desafio. Eu tô vendo que ele trabalhou mesmo com vinho. O avental branco tá todo sujo de vinho, né, Célio? É. Um vacilo lá, né? Imagina, deu trabalho fazer essa codorna. Mas você tá acostumado, vai, porque sabe que você criou codorna, que você já pelo tem menos, uma... Pelo menos a codorna, eu sei que tá... Conta pra gente como tá você preparou. É, eu fiz o cogumelo portobello com os figos, shoyu, azeite, um pouquinho de pimenta, e um vinho tinto, e um folhado, e a codorna... grelhada, abri a codorna, desossei o peito para... Até para facilitar o consumo, né, Sérgio? É, para não ficar muito risco, né? Porque tem os ossos são pequenos. Eu vi que você usou... Muito bom. Né, o Satis. Sensacional. O shoyu. Experimentou na medida certa. Na medida eu usei um pouco de açúcar para tirar a acidez do shoyu, né? Maravilhoso. E junto com o vinho também, que realçou o sabor. Senti. O sabor do vinho deu muito gostoso. Aí um folhado pra fazer a cama, né? Um folhado normal aí pra... Experimentar. É interessante o folhado com cogumelo. Tá. Tá? Então assim, ó. Ele pegou o Satis, que é o shoyu da Ajinomoto, com vinho e fez na manteiga com o cogumelo portobello e também com o figo. E aí, quando você come com essa massinha da Natan, folhados, gente... E a codorna fica saborosa. Pegar a perninha dela pra... Faz assim, né? Deixa eu ver aqui. Tô cortando aqui. Pode virar ao contrário, que ela fica melhor de cortar. É? Isso. Exatamente. Isso, então, aí vai no peito. Coxinha, vai no peito aí. Mais um pouquinho. Vai no peito. Do peito. Tá suculenta, Iris? Como que tá então, essa codorna? Então, a textura, sendo bem sincera, poderia estar um pouco mais macia. Tive um pouquinho de dificuldade na hora de cortar, mas eu preciso experimentar mais um pouquinho. Porque ficou no forno. É, no forno. Tá boa ela, porque falta comer mais. Assim. Fica a interrogação. É. Tá a interrogação. Muito obrigada, Célio. Eu achei que eu cozinhando a codorna ia ter o domínio. E como eu tive o domínio dela, terminei o prato no tempo. Vamos agora à Márcia. Márcia que preparou uma carne de sol. Depois da codorna, uma carne de sol que a Márcia preparou. Márcia, conta como você preparou. Iris, fica à vontade. Conta pra gente. A carne de sol foi selada na manteiga, no azeite. Selei de todos os lados. Fiz uma vinagrete de tomate cereja, cebola roxa. Temperei somente com sal e azeite. O purê de abóbora eu fiz com todos os ingredientes que estavam na caixa, o iogurte e o parmesão. Dá pra sentir o parmesão, marcou, presente, a gente sente, na verdade. Ele ficou bem leve por conta do iogurte, né? A cor ficou muito bonita, né? Ficou. O prato ficou muito bonito, eu gosto de vida no prato, né? A cor. Iogurte, abóbora e parmesão aqui. Isso. Saladinha. Quando você viu a carne do sol, você ficou feliz? Eu fiquei. Eu não tenho dificuldade com.
eu adoro cozinhar, então seja fácil, difícil, eu faço, tudo que eu faço é com amor. Dá pra perceber. Eu dou o meu melhor. Aqui, ó, a carne de sol, ela tá firme, mas rosadinha dentro, né? E tá no ponto, não tá salgada. Olha só. Aqui o ponto da carne pra vocês verem. Eu tô ouvindo um... Que prato delicioso. E leve. Prato de restaurante, não, Iris? Totalmente. Um purezinho, uma saladinha, uma proteína leve, saboroso. Grelhada. Muito bem, Márcia. Parabéns, Márcia. Obrigada. Então, do jeito que eu cozinhei aqui no programa para vocês, eu cozinho na minha casa. E quem vence o The Box desta noite e vai para a semifinal dessa temporada é uma pessoa muito família, que cozinha com muito amor, é conhecida pelas pessoas, pelos amigos, pela família, que é assim, com sabe, tudo que ela põe de melhor nos pratos que ela faz. Então eu já tô dizendo aqui que é uma mulher a vencedora dessa noite. E é você. Pode comemorar muito, porque é seu esse prêmio. Você tá na segunda fase do The Box a partir de agora. Márcia! Realmente a carne dela tá bem excepcional. Vocês saíram com o que é super refrescante. Aquele purê maravilhoso, purê gostoso. A sensação é incrível, é única. Eu ainda não tô acreditando, eu tô aqui na frente de vocês, mas parece um sonho, entendeu? Porque pra mim é um sonho estar aqui e eu me superei.